Olá, tudo bem? A paz do Senhor. Estamos começando o nosso podcast Olha para Cima, um podcast focado em falar sobre Jesus, um podcast focado no cristianismo. E a gente está muito feliz com esse início, tá bom, gente? É, quem foi entrando aí já manda um alô, tá bom? É, estamos muito felizes com esse momento. É, estou aqui acompanhado da minha esposa, Aline. Fala aí, Aline. Fala, galera, tudo bem? Paz do Senhor. E o nosso convidado hoje, gente, mais que especial, é o nosso pastor querido. Pastor Nemuel Firmino. É, pastor, teólogo, é, ciclista, músico, mais o quê? Amigo. Amigo. É, empreendedor. Empreendedor. É, pastor Nemuel, dá um alô aí, pessoal. Alô, meus amigos, aqui é Pastor Nemoel Firmino da Silva. Nós estamos aí, né? É, sou também pastor da Assembleia de Deus Vila Nova, né? Isso. Ali em Suruí, Avenida Zarzu. Estamos aí fazendo uma grande obra. E hoje aqui com o nosso amigo Isaac Rocha e a sua esposa Aline, para conversarmos, né? Estamos Isso. aí. Vamos, vamos para cima. Pra hoje, cima. Um tema, hoje um tema muito legal. A gente vai falar sobre lições de Cristo para nossas vidas e vamos entrevistar um pouco o nosso pastor, tá bom? É o nosso pastor presidente, pastor da nossa igreja. Tá bom? E vamos falar um pouco sobre o nascimento de Jesus, né? O nascimento de Jesus, ele é algo extraordinário, né? uma virgem, ela concede a luz. Gênesis 3:15, o próprio Deus profetizou. Deus foi o primeiro profeta a profetizar, nascerá um filho do ventre da mulher e não fala de um relacionamento de casal, mas fala de uma mulher que esmagaria a cabeça da serpente. E se cumpre em Jesus e em Maria, é muito interessante isso. E eu queria saber o que, que o senhor é, entende do nascimento de Jesus, é, como o senhor vê esse nascimento de Jesus, é, qual a perspectiva que o senhor entende, qual a lição mais extraordinária do nascimento de Jesus o senhor, o senhor tira para nós neste momento. É, primeiro, o nascimento de, de Jesus é algo sobrenatural, né? Você, se você olhar Jesus Cristo. Como todo poderoso que Ele é, no trono de glória, abrir mão, em primeiro lugar, abrir mão é, de toda a Sua majestade, de toda a Sua glória, de todo o seu poder e domínio. Poxa, a Bíblia fala que Ele pode pôr o universo na palma da mão. E daí, se a assujeitar, descer no ventre de uma moça virgem, pairar no ventre de uma moça virgem, é algo. Espetacular. É, algo espetacular, é algo espetacular, né? É algo espetacular. Aline, nascimento né? de Jesus. Aline, como você entende? Como você vê? O que, que significa para você? Vou fazer uma pergunta mais específica, meu amor, tá? Minha esposa, tá, gente? É... Como Jesus nasceu na sua vida? Jesus nasceu na minha vida é... quando eu tinha cinco anos de idade, né? Eu aceitei Jesus. E. Esses dias a minha filha aceitou Jesus no congresso ali da. Uniadecã. Da Uniadecã. E eu me recordei que eu aceitei Jesus, né? Com cinco com anos a mesma também. Idade. E meus pais, eles, né, não eram cristãos, né? E aceitaram ao, ao mesmo tempo, né? E desde então. Jesus ele é tudo para mim. E o senhor pastor, como é. Jesus, porque assim a gente olha para o pastor Nemoel, né? A gente olha para o Nemoel pastor, mas atrás do pastor Nemoel tem um ser humano, tem uma alma, tem sentimentos, tem uma vida. Antes de o senhor ser pastor, com certeza o senhor teve encontro com Jesus e como Jesus nasceu para o senhor assim, como o senhor identificou ele como, não, ele é meu Salvador, identificando aqui ele vai narrar que ele é filho de pastor. Neto de pastor, vem de uma linhagem de pastores, mas como Jesus se tornou verdadeiramente Jesus para o Senhor, assim como Salvador? É, eu, como você já disse, sou filho de pastor, neto de dois pastores, né? E o que acontece? Eu conheci Jesus Cristo muito novinho, muito novo, a minha experiência com ele foi muito nova. Apesar de ter nascido um berço evangélico, mas eu, quando tinha aí, acredita aí uns nove há dez anos, eu sofri um derrame facial. Eu acho que nunca aconteceu na igreja, Não. mas eu tive um derrame facial onde meu, meu rosto ficou todo deformado e minha mãe e meus pais me levando para os médicos, um tratamento rigoroso e aquilo ali me, me trouxe um conflito muito grande. eu Uma vez, olhando para o espelho, eu orei ao Senhor. Eu falei, Jesus, me cura. Na minha pouca sabedoria, mas se o senhor me curar eu nunca vou te largar. Falei no espelho Boa isso. Dia. No outro dia, isso foi escovando dente para dormir, né? E no outro dia, a mãe o meu rosto normal. Curado. No outro dia, minha mãe que notou. Meu filho tu tá falando e sua boca tá normal. Não tá mais torto. Eu lembro que minha mãe nesse dia nos levou à consagração e foi uma festa na consagração de glória. As irmãs glorificando pelo milagre que Deus efetuou na minha vida. Eu posso dizer que foi o meu primeiro milagre, minha primeira experiência é, com o meu Senhor Jesus. E a partir dali, fui um jovem que nunca me afastei do, dos caminhos do Senhor, apesar de ter sido um jovem também que, né, que era jovem. Né? <laughs> jovem é jovem. Jovem é jovem, é jovem porém é jovem. nunca é, me afastei de Cristo, nunca sofri uma exclusão pelo temor e a gratidão desse Jesus maravilhoso. Glória Amém. a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. É... E você? Agora e eu... eu te pergunto. É. Rapaz, eu, eu tive um encontro com Jesus é, ainda criança, ainda criança através de sonhos. Eu tive um sonho, olha só que sonho, até um pouco complicado de contar. Eu sonhei que Deus estava levando minha avó, eu sonhei que Deus estava levando minha avó para o céu. É, mãe da minha mãe. E ali eu tive uma experiência com Jesus, eu vi um trono assim subindo, minha avó subindo, sorriso largo. E quando desde criança eu tinha sonhos espirituais e acontecia. Sabe, tem gente que não crê, tem gente que, é. né, hoje já não tendo é tão frequente assim sonhos, mas quando eu era criança eu sonhava e eu, eu chorava. Eu chorava na presença do Senhor. Eu fui conhecendo gradativamente, né, revelado através uhum. da palavra. Eu fui criado com a minha mãe, né, minha mãe tem muitas crianças que lêem de Bíblia, essas coisas. Minha mãe me criou lendo Bíblia. Minha mãe a gente, minha mãe ainda tá assistindo aí, ela a gente leu a Bíblia três vezes juntos, eu e ela. Chegava na parte do Apocalipse, eu ficava com medo, mãe, com essa parte aí, as bestas Não, lá. Gosta ah, eu gosto, eu eu gosto. Mas eu fui foi assim, né, conhecendo através da Bíblia, através de sonhos. Conheci Jesus, é. né? E falando do nascimento de Jesus, né? Voltando aqui ao tema central do nosso podcast, é Jesus. Ele ele passa um período que ele tem que fugir para o Egito, uhum. correto? Só que ele recebe presentes anteriormente, correto? Uhum. Né? que são ouro, incenso, uhum. mirra. E o que, que o senhor acha, por exemplo, eu vi um, um, um pastor falando. Que todo projeto de Deus, Deus patrocina. É. E para estar no Egito, ele tinha que ser patrocinado por esses produtos que foi levado para ele. Sim. O senhor crê que Deus patrocina projetos? Com toda certeza, com toda certeza. Deus fez isso. É pela fé, né? Pela Como fé. diz nosso é. irmão Darcy, né? Pela fé. Caminhada pela, fé. Caminhada pela fé. Caminhada pela fé. Então a história de Jesus é incrível. Eu, eu começo admirando a, a, a história de Jesus Cristo lá em Belém. Você para para pensar. Vamos lá. Aqueles pastores estavam pastoreando as suas ovelhas. Era à noite. O costume dos pastores pastorear. O turno da noite estava ali. E Belém, é a noite. É, o céu é muito estrelado. É a coisa mais linda. Não, tem a, não tinha na época a luz que nós temos hoje uhum. elétrica, né? Onde atrapalha ver a beleza do céu. Você imagina a quietude que ele estava, acostumado de todo dia estar tomando conta das suas ovelhas. As ovelhas ali dormindo, eles provavelmente preocupados com os lobos, de repente aparecer para eles um anjo anunciando Glória a Deus. A, né, o nascimento de Cristo. Você imagina ali o pânico, o susto? Né? Não é normal. Não é? Nada, ali foi tudo anormal. É, Milagres, né? é um milagre. Você imagina ali o susto e, de repente, após aquele susto a notícia de que o rei tão esperado dos judeus estava nascendo ali pertinho deles pensa no privilégio privilégio né? É, o senhor chegou é. a cursar a história de Israel na né? história bíblica né e, e havia iniciou né não tem havia medo. a promessa as mulheres aguardavam essa promessa de Jesus tipo assim por exemplo quando nascia um menino elas se alegravam É. correto Correto. É, a história, todas as mulheres é, antes do nascimento de Jesus aguardava quando estava para casar, esperava-se né, um período antes de ter relação, para poder justamente ver se nela se ia se cumprir né, o nascimento, a profecia. a profecia. E veio, isso se em quem? Maria. Maria. Onde ela tem a presença do anjo, e o anjo Gabriel diz para ela que ela era uma mulher bem-aventurada. Entre as mulheres. E até hoje, né? ficou é, marcada na história. Eu acho lindo essa, essa, essa história de, de, de Belém, porque acho que a quer 5.2 diz que seria de Belém, é. o Salvador. Só que eles estavam em Nazaré. Uhum. Ali eles estavam tipo assim, norte e sul. Só que, de repente, há um recenseamento que eles têm que voltar para Belém. E ao voltar para Belém, ela estava com nove meses de gravidez. É. José não abandonou ela, o anjo falou com ele para não abandonar. E as dores começam a sentir dor quando chega em Belém. Está no local da promessa, mas está sentindo dor. Uhum. Muitas das vezes, o senhor vai com certeza, com certeza contar um pouco daqui a pouco, mas às vezes para viver a promessa surgem dores. dores. E quanto mais doer, mais perto de Jesus nascer estava. É. É verdade. E assim as nossas vidas. Quanto mais doer, mais perto do milagre está de acontecer, é. né? Justamente, tudo antes de, de um grande milagre sempre... Há um eterno. processo, né? Mas... Há um processo. Se você né? recebeu o milagre porque antes você estava precisando desse milagre, estava doente, estava sofrendo alguma coisa. A vitória vem de né? uma guerra, né? Ela vem de uma guerra. Não tem justamente. vitória sem guerras, é. né? Então, é uma grande vitória né, que Maria recebeu. Você vê que nada atrapalha os planos de Deus. Eu estava em Nazaré, a profecia disse que tinha que ser em Belém. Aconteceu esse alistamento, Isso. onde provocou a vinda deles para lá. Né? José tinha que estar tá ali, até porque ele era descendente de, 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 de né? Davi, né? De Davi. Isso. E se, cumpriu, chegou e se ali. cumpre também, aliás, de Davi, né? E você vê que é, um, um Deus tão grande, tão tremendo, todo do poder, o Criador do céu e da terra, poxa, não teve uma hospedaria para ele. Não teve, não. né, pastor? Não teve. Entendeu? Entendeu? Você vê. A humildade desse Deus. Ele não se importou e, em ter nascido ali. E o que o senhor acha de né? pessoas que Jesus se colocou como, como abaixo dos anjos, né? como é. diz Filipenses? Só que as pessoas que se acham o cara, se acham. É, se eu não pregar, se eu não cantar, se eu não. Que, que, por, que, por que isso Vim, vem no um ser humano? Você vê que já o próprio apóstolo Paulo. Ele fala para que seja, seja imitador dele, como ele foi de, de Cristo. Cristo. Então, quem imita Cristo nunca se perde, nunca se enrola. Porque Cristo é o um exemplo de um, de um crente um crente fiel, um crente verdadeiro, né? um, uma pessoa ética, uma pessoa que entra pode entrar em qualquer recinto e sair do outro lado sem nenhum problema. É. Né? Cristo é o maior modelo a ser seguido é Cristo. Sim, é, sim, Então, a simplicidade, a humildade, ele não se importou. Ele deixou toda a majestade de glória como Deus se assujeitou né, nessa terra como, um, na maior humilhação, um Deus todo-poderoso se assujeitou a uma matéria física como essa. Para para pensar. Verdade. Uma matéria tão frágil, muito frágil. Nosso corpo é muito frágil. Então, ele vem se mosquitinho, um Vem um né? mosquitinho... Não, é, um coronavírus. Você viu? É, uma, uma denguezinha. Coisa, uma dengue. É, né? Mata um, um ser humano. Às né? vezes o cara cê é fortão, mas. É, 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 justamente. Aline, sobre o nascimento de Jesus, é, você é mulher, você. É, imagina uma mulher, Aline, receber isso. Porque para o judeu, na cultura judaica, é, a mulher é um pouco desvalorizada. Né, pastor? É, não, não. aquela cultura ali, ela não era tão valorizada. Hoje as mulheres conseguiram lugares tão altos que. Hoje, as mulheres sempre têm razão, né? Assim, falando... Tem uma uma... mulher que chegou à presidência, mas, né? <risos> <risos> é, mas essa não conta, não, deixa quieto. É, você, como mulher, como você vê esse nascimento de Jesus? Como você vê essa experiência de uma mulher? Como, foi, como deve ter sido para Maria gerar? É algo, assim, divino, né? É, Deus preparou tudo, né? Deus preparou tanto Maria para receber algo tão especial. Deus preparou também José, né? Porque, imagina, eles estão preparando para casar. É. E descobre que tá grávida e... aí é é? Se você conta para mim. <laughs> se você conta para mim que tá homem. grávida do Espírito Santo. <laughs> não, eu... hoje em dia, né, a gente? <laughs> eu estava correndo até hoje. né? Eu estava correndo. <laughs> aí eu uh, não pico. Mas não dá, não, né, pastor? Como, é. como as coisas de Deus é tão perfeitas que Deus prepara tudo, né? É. Deus prepara Deus tudo. Deus prepara tudo. Né? A gente é a prova viva disso, nosso pastor aqui Acho também é a prova viva você disso. Você imagina o susto de José, né? Não, José, José. Maria aparecer grave. E Maria não era uma mulher velha, né? Era não, não. uma adolescente, né? Vamos não. dizer assim, porque naquela época as mulheres casavam novas, né? Era de 14, a 16 é. por ali, é. né? Então, imagina. Nessa né? faixa, Essa faixa aí, não nova. Tem... Imagina é. uma mulher de 16 anos, que era é. costume judaico, né? É. Mas imagina. E agora a gente vai correr um pouco com a história de Jesus, porque eu quero levar para o Olha para Cima. Eu quero levar para o tema do podcast, que a gente vai encerrar falando sobre esse tema aí, que é o tema central, que está em Jesus. Uhum. Mas falando de Jesus, Jesus nasce, fica um período escondido, pastor. Pastor, por que as pessoas têm tão dificuldade de ficar escondido? As pessoas querem. Tipo assim, o senhor é pastor, o senhor, o senhor entende em questão de ministério, mas em geral, na vida, as pessoas querem aparecer, querem é. tá estar em, em evidência. E Jesus é. ficou dos seus 12 anos não tem não tem narrativa dele até uhum. os 30 e ele respeita esse momento. Uhum. Como o senhor entende esse período de se esconder, o senhor acha necessário é. como o senhor? Acho sim, com certeza. Há um tempo para tudo, né? Tempo de se esconder e um tempo de se mostrar. Então esse período realmente a gente acredita que foi o tempo em que Jesus Jesus aparece é, bebê, né? Depois aparece com 12 anos. E aí, só com 30 anos que ele vai aparecer. A gente, como é, teólogo, acreditamos que nesse período é o período que ele teve o compromisso de cuidar da sua casa, da sua família, uhum. a responsabilidade como cidadão. Então, chegando os 30 anos, tá, e aí ele estava livre com o seu compromisso para poder iniciar o seu ministério, com um tempo de, de preparatório. Você vê que é, é lição para a nossa vida. Aí tem pessoas, vamos, vamos falar da, da igreja tem pessoas que aceitam Jesus hoje, já quer ser pastor. Já é. então, não, preparo. eu quero ser para mim. Aí já corre querendo querendo ser um obreiro e tal, mas, mas tudo há um tempo. Se Deus chamou para ser um, um pastor, vamos vamos respeitar e o Se tempo Jesus chamou para ser diácono a vida toda, se Jesus chamou para ser presbítero a vida toda, é, justamente, não, não nem todos, né? E se Jesus chamou para ser membro a vida toda, é. Né, não, as pessoas às vezes não respeitam né, o que, é, tem pessoas que períodos, recebem né? uma profecia aí já não eu e você pastor é. e eu tenho tem que ter para tudo disso. determinado tem um tempo, na empresa tem também tempo, né um na empresa na, na sociedade é. Em... É. tudo tem tempo determinado é. né? e as pessoas querem muito se mostrar nossa minha esposa aqui é. minha esposa ela é cantora ela canta e eu louvo a Deus pela vida dela porque ela vai para as igreja ela vai vai na nossa igreja ela não está preocupada em cantar é. Ela está ali no grupo cantando, ela está sentada cantando. É. Tem gente que vai para um culto, pastor, e se não tiver oportunidade, a gente fica é justamente. até chateado, é, né? É igual a é, profecia. Deus me falou que um tempo que eu seria um pastor. Deus me falou isso. Uhum. Mas eu não corri atrás disso. Uhum. Eu não corri para querer ser um pastor, porque Deus me falou. Eu deixei o tempo o tempo. Que ia falar. Ao contrário, eu estava querendo correr. É. né estava querendo fugir desse, desse manto. Que é a coisa é séria. É, meu, pai, meu pai foi um pastor. Meu Deus do céu. E eu vi o quanto meu pai sofreu. E o nosso saudoso né? pastor Manuel é. foi com um problema de coração, não foi, né? É, na verdade, foi morreu do diabetes, não, né? diabetes. Mas, mas emocional é, também, né? Emocional, era emocional, o diabetes. Já vi, né? É, o oh, pastor olha pro cabelo, olha pro cabelo dele. Ah, ele começou Aí. a pastorear oh, nossa a nossa igreja, tinha de o dar. cabelo pretinho agora. estava tá, tá... novo. Tá branquinho. Tá branquinho. É, pastor, o cabelo está branquinho, pastor. Então você vê, eu nunca é, corri atrás, mas você vê hoje, os pessoal não espera, muita gente não espera o tempo de Deus. Olha o tempo, Deus falou. Que vai te abençoar, espera o tempo dele. Vai acontecer. Se foi Deus, vai acontecer. É. Né? O menino Jesus não ia nascer em Belém. Mas ele estava. a Maria estava em Nazaré. Deus provocou alguma coisa que fez acontecer. Né? Nasceu em Belém. Deus então, sempre cumpriu. vai mover, né? Então Deus sempre vai mover. Então, na hora certa, Deus prometeu, há um exemplo. você vai ser um pastor, na hora certa. Vai acontecer alguma coisa, vai haver uma necessidade, ah. e vai, você vai chegar a ser pastor. É, Aline tem promessa é, de gravar, eu tenho certeza que tem promessa. Vai chegar esse tempo, não, não tem por onde correr, Deus vai abrir as portas no momento certo. E o importante, quando chega o tempo, é, chega com maturidade. É verdade, pastor. Você é verdade. chega com os pés no chão, você chega firme, pronto para exercer aquele grande ministério. É quando você antecipa, você chega sem estrutura, é verdade. Né? e é acaba igual, sofrendo é, muito mais. Eu falo, estava até falando para ele ontem que a gente tem que se apegar é, naquela parte que fala, lançando sobre ele toda a nossa ansiedade, porque nós, seres humanos, somos ansiosos em todas as áreas da nossa vida, Verdade. seja fazer alguma coisa em casa, seja. Então, lança sobre ele toda a nossa ansiedade, porque no tempo certo Deus ele cuida. Tem uma profecia que o pastor me fez que eu ia ter outro filho. Mas eu estou fugindo disso, de verdade. Gente! Se depender meu de Deus. mim, eu aí. Pastor, olha, Bárbara, olha é o que você estava tá falando. Se não, foi é Deus, a vai a se cumprir, olha. não adianta. Com, com calma, trem, pastor. Ela não tomou posse, não, mas eu tomei, pastor. Né? Eu, eu pensei que você ia ter só dois filhos, né? É, pastor é a maior prova disso. É, e Jesus, ele começa com os, os 30 anos, né? Os seus milagres, é. a história ele se revela num casamento, né? É. Correto, né? Caná da Galileia, ele se revela num casamento. E não era a hora meio que ele diz que não era o momento, mas ele por piedade ali do povo, ele, ele, ele faz o um milagre em João capítulo 2. Uhum. E sobre os milagres, vamos falar um pouco sobre os milagres até chegar na parte do olha para cima que eu quero quero muito falar que o pastor vai gostar dessa parte, que eu sei que ele vai gostar. Ah, ele vai mesmo. É, <laughs> Jesus, qual milagre de Jesus o senhor mais se identifica ou se chama a atenção do senhor? Um recado agora para o povo olhando para essa câmera. só senhor fala de um milagre. Fala de um milagre de Jesus. Oh, o milagre de Jesus que, na verdade, me assim, provocou esse assim, um impacto foi o primeiro. Ninguém sabia que Jesus fazia milagre. Ele era é de Nazaré. É verdade. Nascer, né? yes. A sua mãe chega para ele e fala: Filha, acabou o vinho. Acabou vindo da festa, do casamento. Pensa também no desespero. Do Você está né? do casal, daquela Nos família pais. onde acabou o vinho. Né? Acabou a Coca-Cola. Meu, meu Deus, Deus, do, Deus céu. do céu. Ah, não, não, gente. Jesus disse: que eu tenho contigo? Não é chegada a minha hora. Né? Ele saiu, ela saiu e falou para os servos, pros servos ó, fazer tudo o que ele vos disser. Ele olhou assim, mas falou assim, mas, rapaz, que mulher de fé. É. Para para pensar. Ela provocou a fé. Ela, ele, vai me, ele vai me atender. Ele vai me atender. Ele vai me atender. Jesus viu a fé dela. Jesus traz aí as, as talhas. Seis talha, Se Seis né? se Enche e leva lá o começo de sala. Era o melhor vinho. rapaz, imagina o comentário. Ou entra na história comigo. Imagina na festa local que nunca se ouviu falar disso. É. imagina o comentário a no som né? ah, tá. então Jesus entrou com o pé direito mesmo entrou direito. entrou em campo fazendo gol né foi, foi. fazendo gol no final do e a campeonato. partir dali o comentário a fama de Jesus começou a se espalhar é. e os outros milagres foi consequência né consequência é. consequência você é, parece um milagre nem você é um milagre que eu prego assim né raramente né mas eu prego é sobre a filha de Jairo filha eu acho Jair, bem né? interessante Poxa, Jair era o cara, pastor. É. Ele chega se humilhando aos pés de Jesus. É. E tem tanta gente que não quer se humilhar a Jesus. É verdade. Gente, Jesus é. é. Gente, Jesus é, é tudo. A é... é gente... É gente tem gente que não quer se humilhar. Zaqueu. Zaqueu desce. Hoje conta. Porque. Eu desci para me revelar para a humanidade. Não é. é subindo que você me encontra. É descendo, é, descendo. Que, que você me encontra. É. E tanta gente querendo subir. Né? E Jairo se humilha. né, Aline? Uhum. E a filha dele. Interessante, Jairo, isso aqui é uma lição muito boa para gente. Que quando ele vai entrar na, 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 no local do quarto da, da jovem, ele só leva três discípulos, o pai e a mãe. Que nem todo mundo pode ter acesso pode ao nosso. presenciar teu milagre. é um milagre. Mas o que você acha disso, pastor? Você acha que todo mundo tem que ter acesso? Não, tem que, tem que ter privacidade em certas coisas mesmo, que tem, tem tanta gente torcendo o contrário. É verdade. ficando de fica ali e vamos ver se, se vai ter cura mesmo. Vamos lá, o pastor falou que vai acontecer isso. Vamos lá ver se é verdade. É. É, é, verdade. Palavras negativas, orações contrárias, isso acontece muito. Mas tem um outro milagre que, que me chama muita atenção na história, até porque quando eu estive em Israel. E conta um pouquinho depois vou, sobre essa Vou falar, vou falar o que a guia, nossa guia lá falou a respeito do tanque de Bethesda, é. É, sobre o paralítico de ah, isso é 38 anos ali. 38 anos. Aquilo, a, a fala dela ali me chamou muita atenção. O que aconteceu? É, Jesus foi lá, chegou lá, encontrou aquele paralítico e Jesus perguntou: quer edificação? Esse eu, eu quero, mas toda vez que eu que a, a água é, é movimentada, vai um primeiro do que eu. Jesus, o que ele disse? Toma a tua cama e anda. Então, Jesus curou aquele paralítico. A explicação daquela guia, daquela, a explicação dela, foi que, certo tempo, uns 300 anos antes de Cristo, um sumo sacerdote é, teve uma ideia de tirar os paralíticos da forma do templo, da porta do templo. Estava um ficava ali, né? Ficava ali pedindo esmola e era vergonhoso né, ter paralítico ali. Na conta é, do templo. Jerusalém sempre teve festa, né, as grandes festas, vinha muita gente de vários lugares. E ele falou, teve uma ideia, falou para aqueles paralíticos, oh, vocês vão lá para o tanque de Betesda, o primeiro que vê a água se movimentar é o anjo, será curado. E os paralíticos foram para lá. Foi o sumo sacerdote que falou, rapaz. Criou essa situação? Eu sou um sacerdote, o homem porta-voz de Deus. Então eles creram e foram para lá. O que, que era aqueles tanques? Aqueles tanques era água né, que vinha canalizada para ali para servir a cidade. Quando o nível baixava da água, o sistema deles, a boia se abria e a água se enchia de novo os tanques, né, quando a cidade gastava água, e era normal mexer Tem e Tem aquele movimento, é, né? Movimentar. Só que o sacerdote falou que era o um anjo, <laughs> né? essa é explicação tá da deixando guia, bem claro da, da, da nossa guia lá aí ela explicando disse que Jesus foi lá por dois motivos tá? primeiro curar aquele paralítico e segundo arrancar a glória que aquele sumo sacerdote colocou naquele tanque top é top demais é. porque todo o poder é dele. pertence a ele a Cristo a Cristo não a tanque nenhum ah, não, não tem. Só que, mas pastor, por que acontecia milagre? Pois foi no nome do Deus Todo-Poderoso, e ele honra o seu próprio nome. É um sacerdote, sim, né? Falou. Uhum. Tem muita gente que, ah, você leva isso aqui, você toma isso aqui que eu orei e tu vai ser curado. A pessoa vai tomar na sua falta de, de conhecimento, mas crendo que o homem de Deus profetizou é. Foi no nome de Deus. E então a fé, pessoa fé, a, a fé acontece também, por né? causa da fé, fé, tá? Não é que nem é bíblico, mas uhum. a fé, aguça aquela fé naquela pessoa. Então Jesus foi para ali, curou o paralítico, curou o paralítico. E a, depois dali, nunca mais houve milagre naquele tanque. Prova disso que o tanque está lá deserto, tá, tá? lá. E prova disso é o paralítico, o paralítico de Atos 3, né? É. Aí não houve mais cura ali, eles foram voltar para o Porto Templo de novo. É, tá. João... Os três, João e Pedro estão tá subindo para a oração é. e eles, eles pedem uma esmola, porque eles não estão mais pedindo um milagre lá. Porque o pessoal falou: o quê? Quero saber de tanque e nada? <laughs> Quero saber de templo. Nunca mais né? houve milagre lá. Então, Jesus foi lá, arrancou a glória que um homem, um sumo sacerdote, colocou no tanque. Essa é a história deles lá da guia de Israel. É a guia lá, Se tu for lá, você pedir lá o, o guia para poder te dar essa explicação, todos eles vão dar essa explicação. É, e outros milagres também a gente pode narrar que ainda estamos, temos tempo ainda. É o milagre dos pães, é. né? Eu acho lindo a organização, a organização deles. É. Jesus fala, senta, senta de tanto em tanto, senta, reparte. É Jesus organizado. é organizado. Deus, quando cria, no caso a Trindade, né? Deus, quando cria, Elohim, quando vai criar é, é, a, a, os, os planetas, no caso, o céu e terra, ele começa com céus, depois vem terra, depois ele faz. Né? Ali há é um período também, né? entre versículo 1 é. um e versículo 2 ali, de. Né? É. Não, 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 havia... sabemos tempo. É, não sabemos. Mas depois começa a divisão firmamento, é. divisão, Jesus é um Jesus organizado, organizado. Né? organizado, e enquanto a gente não se organizar, por exemplo, um testemunho simples, eu e minha esposa esse ano se organizamos, no início do ano falamos, nós temos metas, nós temos metas, falamos de milagre de Jesus, uhum. né? como ele é organizado, a gente também tem que ser a gente criou metas, né, Aline? Criamos metas. Metas, metas é que pela era fé, né? Pela fé. É verdade, metas mesmo. de novembro já arriscamos do papel em junho. Metas de novembro que era para se cumprir em novembro. Depois que a gente aprendeu esse milagre de Jesus, de organizar, né? E o senhor é uma pessoa organizada, o senhor se organiza, como o seu trabalho de organização em relação a esse milagre, em relação à igreja. Como o senhor se organiza em igreja, esposa, né? O senhor... Um homem casado, pai é. de, de, de um neném, né? É. Assim, em um é. ano, né? é? E... Um ano e quatro meses. Um ano e quatro, quatro meses. Anos, Como você é. se organiza? É. Questão o que acontece? Disso? Em termos de organização, a gente fomos aprendendo, né? É. É, o decorrer da vida, a vida vai nos ensinando a ser organizado. No começo, que hoje ela vai fazer 11 anos que estou presidindo Vila Nova, no começo foi muito difícil. Você está organizando uma igreja e a, a sua família, então eu sofri muito, eu sofri, não sabia separar, às vezes, o emocional do que era a resolver os problemas da igreja e também com os problemas em casa, e houve um conflito muito grande, eu tive que pedir muito a Deus sabedoria, é, conselhos, tá? Eu fui atrás de conselhos, de grandes pastores, de grandes homens de Deus, que me ajudou muito, e tem hora que... Nós não podemos ficar montados na nossa razão. Temos isso, que ir atrás de, de companheiros que de longas estradas. O problema é né? a multidão dos conselhos, né a sabedoria. Justamente. Então, eu fui atrás de conselho, onde obtive muita ajuda. E aí, hoje, pode acontecer o que acontecer na igreja. Eu não levo para dentro de casa. Entendi. O que acontece na minha casa, também não levo para a minha igreja. Você sabe, eu, eu passei um período de dois anos e seis meses lutando com. Pode canse, narrar um pouco essa história. O da minha saudosa esposa Neiva foi um período tenebroso, hum. tenebroso. Ah, tentava às vezes disfarçar né, a dor ali no púlpito, mas quando eu estava adorando ali na igreja, eu estava adorando mesmo. estava cultuando, tava cultuando mesmo. Então foi um período muito difícil, mas Deus me deu sabedoria. Eu fui levando. Tinha pessoas na igreja que falaram, Pastor, como que o senhor é forte? Não era que era forte, é o Espírito de Deus que estava ali me dando força. Sim, né? Porque, sim, na verdade, eu estava um bagaço, um bagaço destruído né? por dentro emocional, mas ali firme com o meu Deus. Postura, Aconteça o que acontecer, permaneça firme. Isso. Era fala a fala do nosso, do pastor, nosso Manuel, pastor saudoso Manuel né? Firmino. Aconteça o que acontecer. Quebra onde quebrar, né? Permaneça firme. Quebra onde quebrar, esteja de pé. Então essas frases foi me dando força eu fui pedindo a Deus força e com isso fui me organizando né? sabendo colocar a igreja tá aqui essa é a minha responsabilidade tá acontece aqui é aqui que vai ficar na minha casa é minha esposa e meus filhos isso. outra coisa quando assim que minha saudosa esposa ela a, apareceu a, a maldita doença eu falei para Deus que eu não tinha tempo de cuidar dela. Eu não tinha tempo de, de, de levá-la para o hospital, que eu estava uhum. fazendo uma grande obra, eu não podia parar. Sim. E Deus me provou: sim, você pode parar. A obra pode continuar sem mim? Não um depende do Nemuel, do, do né? Do Nemuel, do justamente Nemuel, depende do, Justamente. De, a depende de Cristo. eu né? achava ali que dependia de mim, que se eu saísse dali, a obra não ia andar. E foi um ensinamento. Porque sim. eu tive realmente que me afastar e cuidar da minha esposa. Sim, sim. E a igreja andou. A igreja não parou. E eu posso até dizer, foi a época que ela mais cresceu. A igreja cresceu. Porque ali entrou a igreja, adivinha, né? uhum. orando é, o foco, com força. Com Irmãs, jovem, criança, Mostração. entrar em oração. Foi a época que ela mais cresceu. Sim. E, ou seja, cuidei da minha esposa até Deus levá-la, até Deus levá-la, e a igreja não parou. Então a Deus me mandou. deu uma lição ali. A obra é minha, sou eu que cuido. Verdade, pastor. Acabou. É. Entendeu? A obra é minha. Aí eu falei assim: não, realmente, a obra é do Senhor. A noiva é dele, eu tenho que cuidar da minha. É. É, então eu fui cuidar da minha esposa. E quando eu entendi que eu tinha que cuidar dela, aí Deus realmente me abençoou, me deu, me deu paz, na, porque eu estava eu aflito, né? aflito, aflito, preocupado com a igreja, preocupado com a minha esposa, preocupado com a minha casa. E depois com essa lição aí, eu hoje eu sei separar muito bem. É, hoje, é. a minha atual esposa Rosemary. Quero até mandar um beijão para minha amada esposa. É, um linda. Né? Jesus filhos. é muito bom, né? Me abençoa <laughs> com a linda esposa. Meus filhos, Manuel, Gustavo, Rafael. E o meu Nemoel, né? Nemuel. Tinha é. que ver o Nemoel, né? Tinha o Nemoel Filho. Né? Eu lembro que quando ela engravidou do, do Theo, né? Eu falei, é. bota Nemoel. É. É. Meu Deus, pastor. É. Aí, eu... <laughs> não, mas no final das contas ia ser Nemoel, né? A gente pensou em Nemoel. Nemoel é, é a gente pensou, mas a gente tá vendo? Não, não combinou muito, não. Não combinou, não. <laughs> Aí é, veio mas... o Nemoel Filho lá. Então, Deus faz isso. Deus, ele. Quando a gente não é organizado, ele nos ensina a ser organizado. Ele organiza na marra, é, né? Que e tem... às vezes você chora, né? É verdade. Às pastor. vezes chora, entendeu? E Jesus, ele, né, na história, é, já vamos entrar aqui para a parte de, da crucificação pra gente encerrar, mas na parte que quando Lázaro morre, quando Lázaro morre, Jesus chora. Ah. Ali nem é importante a gente expor nosso sentimento, porque eu imagino o Senhor com certeza. Ali se mostrando forte, mas quando baixava a guarda, no caso em casa, com certeza vinha um choro nesses momentos. Ou até em outros momentos, não precisa ser nesse caso, mas por, por outros problemas, o choro, né? É. Jesus chorou. E tem tanta gente que acha que é tão forte é. e eu não posso chorar, eu não posso me é. expor. Eu era uma pessoa que dificilmente eu chorava. Era muito raro eu chorar. Eu era duro de coração, eu chorava. Eu podia morrer com aquele fosse perto de mim e estava. Eu tomava um cafezinho tranquilo. <laughs> Não chorava, era muito de duro. Mas Deus me ensinou a chorar. Hoje eu ouvi uma música da do dupla Raíssa, e Ravel, né, que dupla Raíssa e Ravel, que é deixar até os meus sentimentos à dupla Raíssa Ravel, que ontem Sim, de ontem, é, ela enterrou tá. o pai dela, eu estive lá presente. E eles têm uma música que diz: Cada lágrima que cai. O anjo, anjo põe, põe no, odre. no odre. Isso. Aí eu hoje, conversando com minha esposa, falei assim, eu acho que lá no céu eu devo ter uma sessão cheia de odre. <laughs> <laughs> Brinquei com minha esposa. Porque Deus me ensinou a chorar. É necessário, né? Na morte ah, do seu pai, pá, você chorou? A, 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 ali começou. Uhum. Na morte do meu pai, eu tive que chorar. A princípio, não. A princípio, vi o corpo dele, olhei, é, fiquei assim atônito, mas depois... A ficha, ficha caiu. cai. Né? Eu fosse assim, perder meu pai, não vou não vou ver mais ele aqui na Terra. Aquela a lágrima veio, chorei mesmo. Mas o Espírito e... Santo consola aí né isso consola, que, é, que é importante. É. O Espírito Santo sempre consola. É, se tratando agora para a gente já começar a fazer a parte final, é, se tratando de experiência com Deus, experiência com Jesus, o Senhor. Desde pequeno, o senhor contou uma experiência para a gente aqui antes de, de, de começar o podcast. O senhor sempre teve experiências assim, com Deus, com Jesus. Uma das maiores experiências que o senhor teve, se quiser citar uma. Rapaz, é muitas, né? Se contar, é, assim, uma vigília, né? É uma experiência assim é, que eu considero assim sobrenatural, que na verdade tem que ter fé para se crer. Né? Tem que ter fé. É só tem coisa que é, é coisa de louco, mas eu trabalhava numa empresa e essa empresa buscava passageiros em Petrópolis e eu largava os pegava os passageiros, lá em Petrópolis, trazia para Reduque, aqui em Duque de Caxias e depois levava eles para casa e sempre descia pela Serra Velha, né, aqui próximo da gente, a Serra Velha para chegar em casa. Isso já era duas horas da manhã. Madrugada, né? 2h40 da manhã. Eu passando pela Serra Velha aqui. Quem conhece essa Serra Mas Velha de Petrópolis? É tenebroso, gente. Né? De é tenebroso. Dia, de muito, dia é esquisito. É muito escuro. E comecei ali a ser perseguido espiritualmente. Tá? Eu acho que também o medo fez com que o, o inimigo a da nossa uma brecha, alma. Né? Ele, uma isso aí. Ele começou a trabalhar para poder me assombrar ali para acontecer um acidente. O pastor Márcio Moraes um Dias. É, nosso pastor da nossa igreja, um dia ele chegou para mim e falou assim: Pastor Demuel, o diabo vai querer, tá querendo armar um laço de morte na Serra Velha, vigia. Ele tá querendo armar um laço para te matar. E quanto a isso comecei a orar, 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 orar. Quando foi um dia eu passando pela serra, eu vi algumas coisas sobrenatural, uhum. o inimigo apareceu para mim, duas vezes. E quase realmente que eu. Perdeu a direção. É, a, a, a sensação que deu foi acelerar o veículo para poder fugir. Mas como é que acelera numa serra? É. Cheio de curva, uma que serra né, de paralelo, muito perigosa. E eu tive que cramar o sangue de Jesus e descer, e aquele espírito maligno apareceu visivelmente para mim, e é onde eu tive que repreender em nome de Jesus e Deus me deu o livramento. Mas na terceira vez, era uma madrugada, muito fria. Muita serração. me deu medo de descer essa serra. O medo foi muito grande. Eu, sabe de uma coisa, eu não vou descer. Eu decidi dormir dentro da van, ficar em Petrópolis, para no outro dia descer, né? de uhum. dia. E quando eu estava. É, que decidi que ia desligar a van, cheguei a desligar a van, desliguei a van, encostei-a num cantinho da rua e desliguei a van que ia dormir dentro dela, decidido, cantou uma música na, no rádio. Eu não sei cantando, não lembro cantem, a letra cantem. mas um pedacinho estava dizendo assim: Para que temer se Cristo está contigo, se Ele é teu amigo? Para que se abater? Para que ficar assim desse jeito? Ninguém é perfeito. Jesus ama você. Ah, rapaz, quando eu vi esse louvor, forte, forte, eu me senti um covarde. Eu não, espera aí. Chorei, comecei a chorar, pedi perdão, meu Deus, Senhor, me perdoa. Eu estou com medo do, do inimigo da minha alma, do diabo. Eu estou com medo dele. Não, me perdoa. Não. Senhor, vou descer em nome de Jesus e te peço, senta aqui comigo. Nisso que eu falei isso, eu senti como se uma pessoa sentou. Eu não vi ninguém, eu não vi. Forte. Mas forte. foi como sentou. Quando sentou, senti o calor daquela presença. Meu Deus. Quando senti Deus. aquele calor, eu desci. Glorificando o no nome do Deus Todo-Poderoso, falando em mistério. E outra, foi, o, foi a descida mais lenta que tive. Eu desci devagar, curtindo a viagem. Aproveitando a presença. É, não tinha medo, não existia mais medo. A partir dali, nunca mais tive medo de estar sozinho canto nenhum. Forte, nunca mais, forte, nunca mais. Desci aquela serra, posso descer a hora que for, a pé a hora que for. <laughs> e eu sei que ele está comigo. Amém. A Bíblia fala Glória que o anjo do Senhor acampa ao redor daquele que o teme, guarda e o livra de todo mal. Eu tenho essa experiência. Verdade. Agora, é algo meu. Né? Às vezes tem pessoas que podem não acreditar. Não é. Né, verdade? é. Todo mundo tem esse direito de não acreditar. Mas eu vivi. O importante é que eu vi, né? presenciei aquele momento, e para mim é um grande milagre. Maravilha. Aline, uma experiência com Deus Nossa. Narra pra gente aí a experiência da Maria Helena, do nascimento. Nossa, eu tava pensando nisso mesmo. Narra aí. Um dos milagres que Deus fez na vida da minha filha foi que no ano de 2016, no início do ano, né? Em em fevereiro, no final de fevereiro eu tive Zika vírus, e em março eu descobri que tava grávida, né? E tava todos os casos, né? De, de todas as mães que tinham. É, Tido a Zika vírus, as crianças nasciam, com medo você E eu comecei a ficar com medo, temerosa, né? Porque era minha primeira filha e tal, né? E já pensou, vinha assim. Claro que a gente ia amado, do mesmo jeito, mas é, a gente fica com aquela angústia no coração. Aí eu perguntei, sempre perguntava aos médicos, né? Quando ia bater as ultras, né? Sobre o perímetro cefálico, né? Da eu cabeça, o desenvolvimento, o desenvolvimento. E os médicos sempre diziam que ela estava normal, que. O, o crânio dela né, no caso estava é, cresceu de forma normal e teve um dia que eu estava na nossa igreja né e no final do culto uma moça veio né até mim falou no final do culto perguntou para mim se eu estava grávida eu falei claro né eu estou grávida Bahia. e ela falou que é, eu poderia até bater a outra. e os médicos iam dizer que, que daria que tava bom, bem mas, que tava mas minha filha não tava bem não e nossa nos saí da, da igreja porque tá bom, mas tá ruim. Não tá bom. Tá bom porque... na outra, mas... mas. Aí ela ficou desesperada. Essa criança é toda enrolada. não eu tá. botar a mão. E... Eu saí de dentro da igreja, mas eu saí ah, num estado que eu. É. Nossa, acho que minha pressão caiu, não sei. Aí eu pedi para ele orar, saí chorando muito. É porque a gente, quando tá grávida, a gente é. fica muito sensível, né? E ah. hoje eu sou sensível, naturalmente. Eu acho que tá grávida, hein? É, para com isso. Aí, é, enfim, passou os meses, né? Maria Helena nasceu. E quando ela nasceu. É, os médicos pegaram ela é, para limpar ela né, e tal. Uhum. E os, a, a enfermeira virou para mim e falou assim: Mãezinha, ela só tem um problema. Eu falei: Ai, meu Deus do céu. Ela tem a língua presa. Eu, meu Deus. Isso e fala é muito, divino. gente. Maria Helena está aí, minha filha. E fala demais. Fala é muito, muito mesmo. É, e depois de algum tempo, a gente foi ministrar em no Vale das Pedrinhas. E tinha uma mãe lá que tinha a filha com a mesma idade da Maria, né? E a filha dela tinha microcefalia. Porém, ela era uma criança normal. Você é. olhava assim, você, ela não tinha deformidade nenhuma na cabeça. Porém, ela te... tem dificuldade para andar, né? Agora, depois com o tempo fazendo é... fisioterapia, ela anda normal. Porém, ela tem o mesmo sinal que a Maria tem na cabeça. A Maria tem um carocinho, que eu até mostrei pra pediatra de... dela essa semana, tem um carocinho na cabeça. E eu fiquei, cheguei em casa e falei, Zaque, Olha só, Deus ele fez um milagre extraordinário. Que... que Deus ele fez um milagre. A Maria um milagre ela milagre pode ter é. tido a microcefalia, mas Deus não deixou não, desenvolver deixou e uma deixou marca uma, mostrar, uma marca para mostrar que ela é, mostrar milagre que é, de é, é milagre de Deus. Nossa. Gente, falta um milagre, milagre mesmo. Uma e benção, É muito a ela, é <laughs> ela, é ela Parece com ah. o meu sogro. <laughs> Pastor, indo pro final, né? Indo pro final da história de Jesus e a gente encerrando. Para começar aqui, que é o nosso primeiro podcast, a gente tem que se acostumar com o horário é. direitinho, a gente não, né? Mas se tratando da morte de Jesus. Existe salvação sem morte de Jesus? Não. Jesus foi necessário morrer. Narra Na, essa história. O senhor esteve lá, pastor, em Israel, não, não. o senhor provavelmente viu, viu o túmulo de Jesus, correto, né? Não, não. E com a sensação de ver o túmulo. Narra para gente, é. para gente chegar nos cinco minutos final e falar sobre o Olhar para Cima, que a gente estava conversando. Não, não para pra gente essa história a morte de Jesus, você vê que Jesus quando falou que ia falar passar pela morte Pedro mandou ele ter pena é. então, ele é, repreendeu né? Jesus o repreendeu repreendeu. era propósito era necessário alguém tinha que morrer Deus livrou Isaac no altar de Abraão é. É, quando Deus pediu Isaac Deus estava dando a lição ali a todos nós o seu filho, Abraão, eu livro. Vamos lá. Eis aí é o Cordeiro. Né? Isso. Livrou, sacrificou o Cordeiro. Deus estava Deus dando a lição. O, o teu filho eu, te, eu livrei. mais o meu. Deus deu o filho dele. Vocês não dariam. O teu, eu não, não. daria meu nemoel de jeito nenhum para morrer por ninguém. Verdade. Não é verdade? Mas Deus deu o filho dele. Jesus morreu na maior humilhação que um mortal pode, né, um ser humano pode passar. Era a morte de cruz. Era, era horrível, uma morte mais humilhante e dolorosa. Né? O nosso Cristo padeceu por nós. E mesmo assim no alto daquele Golgota, o que me chama a atenção a sua fala, né? a fala as últimas fala de Cristo. Primeiro que morreu salvando, né? Yeah perdoando, no último perdoando momento. Salvando, salvando, salvou aquele o malfeitor, o ladrão, né? E no alto daquela cruz, ele Pai perdoa-lhes porque não sabe o que faz. Sabe o que é isso? Você está morrendo sendo torturado pelo cidadão. os homens estão tudo ali, embaixo te escarnecendo, te humilhando, torcendo por sua morte, né? Está todo ferido. E ele, Pai, perdoa-lhes, porque não sabe o que faz Verdade. Realmente a humanidade não sabia o que estava fazendo. Não sabia. Crucificando o Autor da vida, o Todo-Poderoso, né, que com fração de segundo poderia destruir todo mundo, poderia destruir a raça humana toda, questão piscar de, de olhos. piscar de olhos. E Deus. Né, Perdoou. Na pessoa de Jesus Cristo, perdoou. Gente, isso é, é lindo demais. É lindo demais. Eu acho legal a história dos malfeitores ao lado de Jesus. É. Porque Jesus não dá nem ideia para aquele que falou assim: se tu és o Cristo, não. desce daí. Mas para aquele que, no caso, falou: Senhor, salva-te a, a mim, Senhor. É, é, lembra é. de mim quando junto no teu reino? É. Ele ouve, fala, responde e salva. É. Isso aqui é uma lição muito interessante para nós, porque para quem é dos, dos contra, nem bate não, boca. Não vale a pena. Não, não. vale a pena bater boca. É. Fica quieto. É. Quem está contigo está contigo, quem não tá. Isso aí. né Jesus hoje ainda, hoje ainda estará comigo no paraíso. Sabe o que é isso? É algo A paz é algo extraordinário. Hoje é. ainda estará comigo no paraíso. Que privilégio para aquele aquele homem. Questão de alguns segundos poderia estar entrando no inferno. E foi salvo pelo bom, podemos foi dizer. Salvo pelo bom. Salvo pelo bom. <laughs> hoje ele ainda é. estará comigo no paraíso. Jesus não entrou no paraíso sozinho. Entrou acompanhado com ele. É. Né? Trouxe uma alma. Então é muito forte. Jesus morreu, morreu evangelista, né? morreu e ressuscitou. Eu tive lá dentro do Israel no, no, no jardim do sepulcro e foi o local que mais mexeu comigo. Eu tive em vários locais tive essa oportunidade de conhecer e o local que mais mexeu comigo foi lá no jardim é, do sepulcro uhum. e entrei dentro daquela oca, aquela da tumba, vazia, né? Uhum. E ali realmente nos dá uma lição muito grande. É a sensação, espiritual, a sensação pastor. espiritual. É muito forte, é muito gostoso, né? É a coisa é. que você se sente dentro da Bíblia. É, né? Você se sente dentro da Bíblia. Aí Jesus esteve aqui, sepultado aqui, ó. Ah, é bem próximo. Forte, forte é, demais. é uma experiência que vale eu aconselho né? todos que puderem ir a Israel, vá, porque vale a pena. Há quem diga que. Dez dias lá equivale quatro anos de faculdade de história de Israel. Aí, tá vendo? Dez <laughs> dias. E é verdade, você aprende muita coisa, porque você tá ali, ó, você tá aqui, ó. Aqui aconteceu isso, foi aqui. Eu tenho uma visão da chegada de Jesus montada no jumentinho, uhum. né? eu tenho a visão é, no local, eu olhando a estrada para Jerusalém, uhum. no local. Então quando eu prego hoje esse texto, Sobria. eu já me, eu me, me coloco muito lá no local, se vê já lá, sei, né? Eu me localizo. É. Então muitas mensagens que hoje eu prego, eu prego sabendo do que estou falando. Certo. Né? Do local. Né? Entra, a geografia né? ajuda muito, né? Ajuda muito. Então a morte de Cristo foi algo espetacular. Além da morte, né? A ressurreição, a porque ressurreição porque se passam três dias, né? É. Se passam três, sexta-feira a parte da tarde, ali à noite, é. o sábado inteiro e, e domingo pela manhã, é. né? Maria chega, né? Maria Madalena, correto, é, as né? Maria, né? As Marias né? Chegam ali e vão procurar o corpo de Jesus e não encontram. Pronto, não está né? mais ali. Não está mais ali. Não. Ele já ressuscitou. Já ressuscitou, né? e, ele, e eu acho mais lindo que ele ressuscitou e está vivo. Até hoje, a destra do Pai, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, aparece para João, né, é. numa visão ali glorificada, glorificado, ali num, é. né, glorificado ó, a língua, né, uma espada, é. É, os pés reluzentes, e cabelo é. branco representando totalmente né? diferente. Você, ali, ali em Apocalipse, no primeiro capítulo. Você, Cristo se apresenta totalmente diferente. Totalmente diferente daquilo né? que João o conhecia. Tava acostumado a ver o João está acostumado a ver aquele Jesus Carveteiro, né? Carveteiro, de, Nazaré. de Nazaré. Agora vê Jesus com o seu cabelo branco. Vê Jesus com os seus olhos como chama de fogo. Vê como Jesus como voz de muitas águas. Coisa tremenda Tremendo, demais. os né? é. Seus pés por ele é acostumado aquele pé é, cheio de poeira, cheio né? de poeira. A única vez, as últimas vezes que ele viu o pé de Jesus brilhar foi quando a Maria jogou o bálsamo né? isso, é. nos pés de Jesus. Que foi a única vez. Depois de ver como fosse um latão reluzente. Como se fosse queimado numa fornalha. E aquele e, brilho, aquele e, esplendor. E o olho para cima é justamente isso. É um olhar de esperança, pastor. A gente tem esperança. Porque quando Jesus morre, ele ressuscita, ele fica 40 dias. Não. 40 dias na terra. Aí, no 40 dias após né, a sua morte, a sua ressurreição, ele vai tomar assunto aos céus. Cerca de 500 pessoas, correto? Está né? é. ali vendo uhum. ele. Ele toma assunto aos céus e aparece anjos, né? E vai dizer: Varões galileus, por que estás olhando para cima? Esse mesmo Jesus que você está vendo subir em Atos 1, um dia ele vai voltar. É. Essa é a maior esperança. Olha para cima. É. O mundo hoje é um caos, o mundo hoje. Pastor, se a gente falasse de política aqui, a gente não chegaria num denominador comum, porque está um caos. Tá. Pode assumir quem for. Nem... É. É. é claro que a gente tem que escolher pela nossa família, é. né? não vamos aqui entrar nesse assunto. Mas de qualquer jeito tem caos, porque um ali puxa para um lado, outro puxa para o outro, e é. governador, prefeito, não tem como. O mundo está um caos. Um só não vai mudar a história. Não. Mas se tratando de esperança. Olhar para cima é um olhar que é. a qualquer hora dessa, pastor. É. Ele vem. que, que sou. Senhor... Esse mesmo Senhor descerá do céu. Esse tá? mesmo Senhor. Com um grande resplendor. Nós estamos aguardando. Ele foi, os discípulos viram, ele subir e sumir nas nuvens. Mas a Bíblia fala que ele voltará com poder e grande glória. Olha aí. Nossa. Descerá nas nuvens. Os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Nossa. Eu amo essa passagem. Ressuscitarão primeiro. Depois nós, os vivos seremos arrancados dessa terra, chamamos de arrebatamento, né? Isso. Aonde esse corpo mortal vai ser revestido da imortalidade? Teremos o corpo de Cristo depois que ele, né? Isso. Ele vem, de Cristo. É, ressurreto. Nós teremos esse corpo imortal. Essa veste corruptiva vai ser vestida da incorruptibilidade. Olha que coisa maravilhosa. Mas o que me chama mais atenção é onde fala que tragada será a morte pela vitória. Onde está a Vitória? Onde está a morte, morte. É a Brilhão? Né? Onde está, é? Onde está? A igreja será arrancada da terra. Ele não terá poder de matar-nos. Ele não terá esse privilégio. Glória a Deus. Né? A vitória. Venceremos. Glória a Deus. Estaremos com Cristo para todos sempre. Isso é uma esperança maior esperança, né? É maior esperança. E está perto, né? Está é. muito perto. Eu, eu, eu entendo o fato de, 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 de a gente lutar a favor da nossa família, do melhor, de querer comer o melhor dessa terra. Eu acho legal isso, não é errado. Não, né? é, errado, não. não é errado. A gente luta pelo melhor. Eu quero dar o melhor para minha família. Mas se a gente esquecer dessa esperança, que é a esperança viva da igreja, que é olhar para cima, que é esperar Jesus a qualquer momento, a gente está falido como igreja. E, e. A, gente não, a gente não tem propósito de, de vida. Paulo fala que se a gente esperar de, de, só dessa vida, a gente é o mais miserável dos homens. Só esperar dessa vida, ali. O que, que você acha Lino, desse, desse rapto? Vai acontecer na Terra? Você aguarda? Eu acho que está muito perto, né? E a gente é. aguarda. A gente vive aqui, né, na Terra. É, temos nossas necessidades, como é, trabalhar, é, vestir, comer, mas nada que tome o lugar, né? O lugar essa. O nosso foco, né? O nosso foco é o céu. Então, prioridade, nossa né? prioridade é o céu. É. Nenhuma riqueza nada desse mundo é, pode ser tomado a lugar. E a gente já começa a encerrar essa, esse podcast com essa frase aqui. Olha para cima. É, Tem esperança, ouvinte, você que está vendo, assistindo esse podcast ao vivo ou gravado depois. Tem esperança que há um céu, há um lugar te esperando. Basta ter santidade, Sim. uma vida voltada para Deus, uma vida voltada para a santidade, porque é correto, porque é moral. Mas há um céu esperando. Isso Tudo vai ficar para aí. Verdade. Podcast vai ficar para aí. Tudo fica. Tudo vai ficar é. para aí. Carro vai ficar para aí. Casa vai ficar para aí. Mas existe um céu nos esperando. Verdade. Amém. Aqui é passageiro, né? Isso, isso. Tudo é passageiro. Você vê que nascemos, crescemos, reproduzimos, né? E depois morremos. É. Né? Então, é, tudo é passageiro. Mas lá é eterno. Lá é eterno, portanto. É para toda a eternidade. O que a gente briga que é o ouro é. aqui na Terra, que representa o dinheiro. É. Lá a gente vai pisotear, né? Porque Justamente. vai ser Ruas de Ouro. Justamente. Né? Olha que incrível, é. que verdade. coisa linda. Né? Hoje eu quero comprar um colar de ouro para minha esposa. Imagina, é. meu amor. É. <laughs> Só que lá a gente vai pisar. É verdade. Lá o que a gente briga pela, na Terra. E é como se fosse de ouro, né? É. Que João fala que ele não sabe nem comparar o certo. Uhum. Né? E para gente encerrar esse podcast, do nosso horário aqui, é. Um recado, pastor, para senhor... Olha para essa câmera aqui. É, não sei Acho que está assim, a câmera está geral. Olha para aquela câmera e dá um recado que o senhor queira falar para toda a humanidade. Que se pudesse ver é, em todos os canais de comunicação, dê um recado em um minuto. É, o recado é, uma, é, é, um, é o que sempre prego: Jesus está voltando. Ele virá, a Bíblia diz que ele virá com poder e grande glória. Essa promessa vai se cumprir, mesmo que você não acredite, mas virá acontecer. Vai acontecer. Então, um alerta, deixo para todos aqueles que são afastados, conhecedor, volte o mais rápido possível. Jesus está voltando e ele virá. E nada vai impedir. Né? Nada vai impedir. Não tem oração que vai fazer ele mudar de ideia. Ele virá, no momento dele, buscar a igreja noiva dele. E depois vai tratar com a terra. Né? E a Bíblia diz, ai daquele que, fica, né? que ficar. Ai daquele. Então, a palavra é essa. Volte para Jesus, que é o melhor caminho. Amém. Aline, um recado para encerrar esse podcast. Aquela câmera lá. Ó. Então, é. eu vou cantar, gente. Canta aí, Vamos lá. Para sempre exaltado é para sempre adorado é. Para sempre Ele vive, ressuscitou, ressuscitou. Glória a Deus e para gente encerrar esse podcast, o meu recado é, olha para cima. <laughs> Olha para cima, porque de cima vem seu socorro, de cima vem nossa esperança, de cima vem nossa providência e de cima ele virá para arrebatar a sua igreja. Amém. Amém. E vamos encerrar esse podcast, tá bom? Que Deus abençoe sua vida, sua casa e te proteja, tá bom? Tamo junto. Quarta-feira que vem continuamos com esse podcast. Olha para cima. Tamo junto. Um abraço.